sala, ele disse, senhor, tens para mais um vídeo canal. Hoje nós estamos aqui a preparar, né? Ou seja, eu estou aqui a preparar, nós vamos atrás do aventureiro Guto. Então eu já tomei o meu banho no rio, né? Como vocês já sabem, já passei um creme aqui no corpo, na minha pele, então já coloquei aqui uma t-shirt e agora e também escovei o cabelo, né? Já escovei o cabelo. Então estou um pouco já, né, preparadinho, né, como vocês podem ver, já estou preparado e vamos atrás do aventureiro Guto, ok? Vamos rodar aqui para o vídeo para nós irmos até o local onde o Guto está hospedado. Vamos, né? Já estamos de caminho onde nos levará até a casa do aventureiro Guto. Como vocês podem ver, ainda tem uma grande distância, né? Vocês podem ver lá no fundo onde está com a torre. Então é um pouco distante, né? Nós estamos aqui mesmo na Avenida 12 de Julho. Vocês podem ver uma Avenida 12 de Julho. E estamos agora de caminho à casa do aventureiro Guto. Como vocês podem ver, tem aqui um jovem a fazer sua pesca. E é isso, já estamos aqui, né? Agora estamos a subir. Estamos a passar aqui mesmo perto do supermercado Cadu. E é isso, vamos ao encontro do Guto. Eu preciso falar aqui nesse negócio? Sim. Ô, gente, tudo bom com vocês aí? Como é que tá? Acabei de trombar um seguidor aqui que tem um canal no YouTube aqui também em São Tomé. Ele tá tão nervoso que não tá conseguindo gravar. Eu já peguei o celular dele aqui, ó. Tô com o Elício, é Elício mesmo? Que da hora, Elício. Eu tô no canal dele, viu, pessoal? Não é o meu, não. Qual que é o seu nome, Elício? Elício Martins. Elício Martins. Santo Tomé Príncipe Vlogger. Como que chama o canal? Santo Tomé Príncipe Vlogger. São Tomé Príncipe Vlogger? Vlogger, sim. Ó, gente. Então, ó, quem é do meu canal aí, vamos dar uma força aqui pro Elício, vai mostrar as belezas de São Tomé pra vocês. Eu também tô mostrando, viu, Elício? Mas, ó, mostra essa cultura, como esse povo adorável, amável aí, que eu tenho certeza que os brasileiros que estão aqui assistindo vão amar esse seu conteúdo, tá bom? Sim, Tamo ok. junto. Quer fazer mais uma pergunta? Agora já acabou. Agora parou a Olha. vergonha. Pode gravar aí que tá tudo certo. Olha, para dizer a verdade, eu não sei Negativo. o que dizer, porque estou aqui com o Guto. Toma aqui, gente. Eu tava, sentei pra almoçar aqui, ele passou, me reconheceu aqui. Aí paramos aqui. Eu estava mesmo de caminho para a casa do Guto, mas ele não estava. Ah, você Então, foi lá onde eu estava hospedado? Fui lá, Ah. mas você não estava. Então eu tive a passar mesmo naquela avenida e de repente encontrei você aqui a tomar um sumo, né? É, tô esperando aqui o almoço aí, tá? Já 6 horas da tarde, eu não sei ainda. Tô esperando aqui o almocinho aqui. Tô quase comendo esse gato aqui, ó. Da hora demais, cara. Muito obrigado, viu, por nos acompanhar, pelo carinho, né? Ok, tá Muito bem. bacana. Tamo junto, meu amor. Ok, espero você no outro vídeo, né? É isso, já vai encerrar o vídeo? Pronto, tchau, tchau. Vamos fazer o vídeo junto ou não? Vamos. Eu tô saindo amanhã de aventura aí, mas assim que eu voltar a gente faz. Eu tenho bastante dias pela frente aí. Ok, Aí na volta a ok. gente se encontra, grava aí o conteúdo junto. Ok, Tá bom? tá bem. Ok, pessoal, espero aqui nosso conteúdo. Vamos fazer. Já faz muitos vídeos ainda com o Guto. O Guto está aqui em São Tomé e Príncipe. Eu consegui encontrar o Guto, né? Já há muito tempo, a fazer muito tempo. Finalmente eu consegui encontrar o Guto. Está aqui o Guto para vocês. É, bom, é carne e osso mesmo, meu filho. O verdadeiro nosso. Quer dizer, até eu nem acreditava que o Guto existia. Que isso, Só velho? no telemóvel existia o Guto, né? Desde. Comecei a acompanhar desde Moçambique. Agora o Guto está aqui em São Tomé a explorar um pouco, né, da nossa natureza. Sim. Falaram que tem uma natureza exuberante aqui. Vamos a partir de amanhã desbravar aí. O tempo estava chovendo muito, né? Então, estava esperando melhorar também, mas agora já está melhorando. Comprei uma bicicleta e só aventura aí. Ok, tá bem. Ok, pessoal, espero que vocês todos gostaram desse pequeno vlog aqui com o Guto, né? O nosso encontro aqui. Então, eu espero vocês no outro vídeo. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo Tchau, tchau, aqui gente. comigo. Chorba! Choro pau. Assim que aconteceu o nosso encontro com o Guto, né? E, portanto, espero que todos vocês gostaram. Não se esqueça de
deixar aqui o teu like e se inscrever no canal. Portanto, nós vamos ter muitos vídeos ainda, muitas aventuras aqui com o Guto. Vamos deixar o Guto fazer aqui a sua aventura, né, da bike. E assim que ele regressar, nós vamos começar a fazer a nossa aventura. Eu não fui com o Guto para a aventura com bike, porque infelizmente eu não tenho a bicicleta. Então fica um pouco difícil para mim ir até lá com a pé, ou não tem como ter o transporte aqui por causa de combustível. Então nós vamos esperar o Guto aqui, vamos lançar muitos desafios aqui com o Guto. Vamos lançar muito desafio. Um dos primeiros desafios que eu já quero recomendar para vocês, que vai ser tomar banho no rio. Eu vou fazer o Guto esta surpresa e vocês vão ver o Guto a tomar banho no rio aqui mesmo atrás da minha casa. Eu vou deixar um vídeo aqui em cima e vocês vão conferir, né, como é que eu tomo banho no rio. Então vamos fazer esse desafio também para o Guto e vamos ver se ele vai aceitar. Se ele aceitar, vocês vão ver como é que o Guto vai tomar banho no rio, ok? E também para dizer que o meu encontro com o Guto foi uma coisa, tipo, uma surpresa. Eu não esperava o Guto naquele local. Eu fui na casa dele duas vezes. E da terceira vez, eu fui na casa dele três vezes. Eu fui, primeiro dia eu não lhe encontrei, segundo dia eu não lhe encontrei. E quando fez três dias, terceiro dia, que eu encontrei com o Guto no local que eu nem esperava. E foi uma surpresa, eu estava muito nervoso, estava com medo, eu estava assustado, eu estava tímido, eu estava tudo um pouco, estava a tremer, quase que o meu coração saía pela boca, só de ver o Guto e tanta alegria, emoção e tudo isso. Então causou muita coisa que nem falar eu não estava a conseguir, só passei o tempo a sorrir. E foi uma surpresa que eu não esperava mesmo, eu não esperava. Eu tive com muita coisa na cabeça para poder falar com o Guto, mas eu não consegui por causa da emoção, por causa do medo, também por causa da timidez. E também tem um ditado que usa-se muito aqui em São Tomé, principalmente os mais velhos, as pailaiês e etc, né? Que um ditado a dialeto, que é o crioulo furo, se diz o seguinte: fela de bé, satélite vê. Fela de bé, satélite vê. Fela de bé, satélite vê significa mercado para ir é três vezes. Se primeiro dia não der certo, segundo dá. Se segundo não der, terceiro dá. Então é isso que me vem na mente muito rápido, né? De ir lá em casa de Guto constantes vezes, por causa daquela gíria, né? Daquela gíria que nós usamos aqui em São Tomé, que é fela de bé, satélite vê. Então eu fui lá de três vezes e eu consegui encontrar com o Guto. E agora nós já temos assim uma ligação, já temos um contato, então fica mais fácil encontrar um aos outros, ok? E é isso que eu vim deixar aqui para vocês, uma pequena mensagem. E portanto, espero que todos vocês gostaram. Temos um encontro no outro vídeo, no próximo vídeo, né? Portanto, espero vocês até lá. Obrigado a todos, até o próximo vídeo.